Olá, amigos do canal Porcas, Pregos e Parafusos. Meu nome é Onivaldo Prumolino e neste vídeo vou mostrar para vocês como eu fiz este cortador de chapas de bancada com motor de tanquinho, uma ferramenta caseira feita com materiais que iriam ao lixo a um custo bem baixo. Vamos lá para o material? Madeira de um guarda-roupas velho, sarrafo que é resto de construção civil, motor de tanquinho de lavar roupas, dois mandril de furadeira, lata de forno micro-ondas, vedante de botijão de gás, arruela vedante de prego de telha, plástico de tanquinho de lavar roupas, cabo de energia que tirei de uma televisão antiga, um interruptor, alguns pregos e parafusos, também reciclados, um cortador de chapas, o único item que comprei para este projeto. Cortei um pedaço da madeira de guarda-roupas com 22 cm de largura por 30 cm de comprimento, o qual será a base de nossa ferramenta. Um furo na base com uma broca escalonada até chegar aos 12 milímetros. Cortei 4 pedaços do sarrafo com 9,5 cm. Dois deles vou fixar na ponta da base, através de parafusos. Vou usar também um pouco de cola para tirar o efeito de tramela, já que vou usar somente um parafuso. Nos outros dois pedaços de sarrafo, fixei através dos pregos a lata de forno micro-ondas, que cortei com 4 cm de largura por 14 cm de comprimento, formando esta peça, que irá vestir perfeitamente fixando o motor na base. Visite nossa loja virtual, o link está na descrição. Confira nossas vantagens e benefícios exclusivos para membros clicando no botão abaixo do vídeo. Agora, os amigos também podem me seguir nas redes sociais. Thank you.
Com o plástico de tanquinho, fiz esta pequena peça para fixar o cabo de energia. A parte elétrica é bem simples. Um fio que vem do cabo de energia, vou ligar no interruptor. O outro fio que vem do cabo de energia, vou ligar no capacitor, que é original do motor, e também em um dos fios do motor. Este outro fio que sobrou do motor, vou ligar no interruptor. Com uma lima, torneei o eixo do motor para receber um mandril, o qual fixei no outro mandril usando um pedaço da rosca do próprio mandril, apertando um contra o outro, deixando bem alinhados. Também com a madeira do guarda-roupas, cortei esta outra peça com 22 cm de largura por 38 cm de comprimento e com um rebaixo na parte de baixo para encaixar o motor. E novamente fiz um furo com a broca escalonada, chegando aos 12 milímetros. Agora vou fixar a parte superior através de parafusos nos quatro sarrafos, usando o vedante de botijão de gás
como regulador de nível e aperto para o parafuso, o qual cortei ao meio. Observem, amigos, que fiz um corte nas duas peças de madeira, chegando até os furos que são perfeitamente alinhados. E sua função será receber e fixar o cortador de chapas, podendo ser retirado a qualquer momento, com muita facilidade, permitindo o seu uso em uma furadeira. Ficou pronto o nosso cortador de chapas? Vamos lá para o teste?